Olá, pessoal, tudo bem? Eu estou aqui com a Camila, eu vou falar com vocês. Eu ia apresentá-la, mas está complicado. Nós temos aqui uma multitude de Rages. Rage 1, 2, 3, 4. Eu me perdi no meu texto. Camila, de 52 anos, de São Paulo, funcionária pública aposentada. Em 2006, chegou ao fim o casamento com um brasileiro, um casamento de 13 anos. Desse casamento, ela tem uma filha de 29, mas a partir daí ela se jogou no, na Arábia, né? No conto das Mil e Uma Noites. Conta isso pra gente aí, Camila. Camila, antes disso, deixa eu te perguntar. Você se considera uma Jadiane? Não, eu nunca nem ouvi falar. Eu conhecia apenas Marrocos por novela. São países que eu nunca imaginei na minha vida que um dia eu fosse conhecer, entendeu? Hoje, com 52 anos, de forma alguma, nunca mais, nunca mais, nunca mais. Então, não gostou da experiência, porque foram dois marroquinos e dois tunisianos, né? Então, você não tem um fetiche com homens árabes, não. Abre do norte da África. Não. Eu nunca procurei homem árabe, eu nunca entrei em site de relacionamento para procurar homem árabe. Em 2006, quando eu me divorciei, eu não sabia nem o que era internet. Aí a minha filha disse: mãe, eu vou criar para você um Orkut, um MSN, um Skype. Eu falava: mas o que é isso, filha? Ela falou: eu vou te ensinar a usar. E nessa de me ensinar a usar, quando ela abriu o Skype, no segundo dia, quem apareceu? O Raj, 2 anos mais velho que eu, solteiro. Falou para mim que era taxista, se mostrava uma pessoa hiper honesta, muito verdadeiro, né? Eu nunca nem tinha ouvido falar quem é Marrocos, onde está isso, meu Deus, quem é esse homem, né? E ele começou a conversar comigo, sempre muito sério, uma pessoa muito séria, e aí comentou comigo que ele tinha vindo ao Brasil, conheceu uma mulher em Curitiba, ele veio para casar com essa mulher. Quando chegou, antes de completar os 90 dias, a mulher mandou ele de volta, não quis. Ele, entendeu? E isso ele me falou. Daí Será a por gente quê? conversa, vai, conversa, vem. Eu não tinha compromisso nenhum com ele, relacionamento nenhum com ele. Aí ele falou pra mim: por que que você não vem em Marrocos me conhecer? Aí eu falei: por que não? Férias? Cheguei lá, o dito cujo estava me esperando no aeroporto, é aquilo que eu conheci pela internet, um gentleman. Me recebeu muitíssimo bem. Eu fui tratada como uma rainha por ele, pela família dele. Eu conheci irmãos. Eu fui para casa do pai dele. Nós ficamos 10 dias na casa do pai. Nós fomos para casa da irmã dele. Ficamos na casa da irmã dele. Fomos para casa do irmão dele. Eu conheci toda a família dele. Fora os irmãos dele, tem uns que estão na Europa. Mas os que estavam em Marrocos, eu conheci todos. O pai me recebeu muitíssimo bem. Só que na casa do pai a gente não dormia junto. Era ele no quarto dele e eu em outro quarto. Aí começou como? Eu não sabia valor de dinheiro. Então eu tive que fazer o quê? Dar o meu dinheiro que eu levei, euro, na mão dele para ele trocar. Ele trocou, só que o dinheiro ficava com ele, porque era ele que pagava. Entendeu? Dani, foram 40 dias em Marrocos. 40. Nossa. Passei muito, eu conheci 11 cidades de Marrocos. Aqueles hotéis de Marrocos, eu cercuteei todos. Entendeu? Porque nós ficávamos em hotel. E a gente tinha que pagar 2 quartos. Era como se ele tivesse um e eu um outro. Mas nós dormíamos junto. Então explica pra gente, não pode dormir no mesmo quarto junto no hotel, não. Juntos, não. Turista com eles, não. Não pode. No país deles, não pode. Tem que ser casados. Então, o que que a gente fazia? A gente pagava 2 quartos. Era como se ele tivesse um e eu um outro. O dono do hotel sabia que nós estávamos juntos. Mas se chegasse a polícia à noite querendo ver os documentos de quem estava lá, não constava que ele estava no mesmo quarto que eu. E isso nós fizemos em várias cidades. Em outras cidades, a gente alugava casa. Em praia, nós alugamos apartamento numa cidade chamada Sidifni. Depois nós fomos para Saidia. Também alugamos casa, entendeu? Efraim, alugamos casa. Muitos lugares a gente alugava casa e ficava uma semana. Em outros a gente ficava em hotel. Mas tudo isso pago com o quê? Com o meu dinheiro. Era táxi com o meu dinheiro. Era todas as viagens que a gente fazia, foi tudo com o meu dinheiro, tá? E teve apenas 3 pontos dele que eu não gostei. Ele me trancou 2 vezes porque ele ia pescar. E eu falei que eu
não ia pescar, porque eu não sei pescar e não gosto de pescar. Aí ele falou, então eu vou. Eram umas 3 horas da tarde. Eu falei, tudo bem, eu vou ficar aqui no apartamento, pode ir pescar. Só que ele tirou a chave da porta. Eu perguntei para ele, mas por que que você está tirando a chave da porta? Ele falou para mim, você vai ficar trancada. Eu falei, não, eu não vou ficar trancada, porque se eu passar mal, ou acontecer alguma coisa em apartamento, como eu vou sair daqui? Aí ele falou para mim, não, não vai acontecer nada, você vai ficar trancada, porque você é mulher brasileira. Para eu sair e você sair logo atrás e passear pela cidade, e você vai ser parada por um monte de homem, todos vão ficar à sua volta. Eu conheço mulher brasileira a gente tem que ficar com ela com o olho aberto e o fechado. Pois Dani, ele saiu às 3 horas, chegou às 9 horas da noite e me deixou trancada. Gente, ah, meu... E aí, que... Fiquei trancada, como eu sigo a doutrina kardecista, como eu tinha levado os livros espíritas, fiquei lá lendo, entendeu? Eu ia fazer o quê? Ia bater boca com ele? Entendeu? Não. Para mim, diferente. Ele me trocou, não gostei, também não falei nada. Um outro episódio foi uma vez que nós estávamos brincando, brincando, a gente brincando ali, e ele, com a mão na minha cabeça, o dedo dele pegou no meu olho. Aí você sabe que aqui a gente tem o hábito de falar, puta que pariu. Na hora que eu falei, pariu, o senhor avançou no meu pescoço. Ele apertava meu pescoço e falava para mim assim: nunca mais você repete isso. Eu falei, mas o que eu falei de errado? Se eu bato o dedo naquilo, eu falo qualquer lugar que eu vou, eu falo. Eu falei para ele: qualquer coisa que não me agrada, ele falou, mas isso aqui para mim é ofensivo. Você está ofendendo a minha mãe. Aí eu falei para ele: pois então você desculpa, porque eu não sabia disso. E ali também deixei passar. Depois fomos para outra cidade que a história se repetiu. Numa sexta-feira, ele foi tomar banho naquelas casas de banho que tem, que eles vão todo mundo tomar banho, né? E ele perguntou se eu queria ir na feminina. Eu disse: não, eu vou ficar aqui, eu tomo banho no chuveiro mesmo. Ele falou: mas eu vou tomar banho, que nós temos esse hábito de tomar banho. Ele fez a mesma coisa, me trancou, saiu por volta de 2 da tarde, me trancou, chegou 6 horas da tarde e eu lá dentro trancado. Opa. O Camila, você não ficava assustada com medo de alguma coisa pior acontecer com você? Ele já mostrou que foi agressivo com você. Por que que você não fez suas malas e voltou para o Brasil? Por que que você continuou lá? Eu não sabia de nada. Hoje, eu acho que poderia ser que eu teria um pouco de medo depois que eu comecei a assistir os vídeos do seu canal. Porque eu achei que a canalice deles não superava tudo que eu vivi com eles e várias amigas minhas passaram. Só que pelos vídeos, eles é extinção. Não, entendeu? Eles não. É coisas que eu nunca imaginei que eles fizessem na vida. E deixa eu te perguntar, qual que é o seu objetivo aí no Marrocos? Você foi, esse senhor te acolheu lá, você ficava pulando de hotel para hotel, preso em quarto, mão no pescoço. Qual que é o seu objetivo? O que que você queria com esse cara? Nada com ele, eu não queria nada, meu bem. Eu só queria passear, conhecer o Marrocos e ter um guia turístico. Eu acho maravilhoso, mas por que que você enfiou um homem no meio disso, Camila? Porque para mim até Marrocos eu precisava desse homem. Por quê? Por quê, Dani? Porque eu não sabia nenhum idioma. Eu não sabia andar lá, eu não sabia nada. Hoje eu ainda sei um pouco do francês, entendeu? Depois também de ter casado com tantos, né? Já sei valor do dinheiro deles. Ou também para experimentar como é que era o homem árabe, né, filha? Ele deixou muito a desejar, não é lá essas coisas não, viu? Eu quero entrar aí. Você foi para experimentar, porque eu tenho certeza que tem mulher no Marrocos e você poderia ter ido, encontrado uma mulher e ter feito o negócio todo com uma mulher. Beleza. Casar com conhecer mulher nada. É, pois é, dona Jadiane. Nós conhecemos a senhora, Eu dona Jadiane. acho que não. Como eles fazem as coisas? Vestidos. Ele não tirava roupa para fazer sexo. Ele sempre de regata, ele estava, lógico, tirava a jaqueta, alguma coisa, mas sempre com a camiseta regata, a cueca e uma calça de moletom. Eles não fazem sexo oral na gente. Entendeu? Você pode fazer neles, mas eles não fazem você porque eles falam que a religião não permite. Isso não só ele. O Raj 2 também foi a mesma coisa. O 3 também foi a mesma coisa. Você faz, eu não. Sexo anal é o preferido deles. Eu acho que se pudesse, eles faziam sexo anal, só sexo anal. E o banho, como era raro,
O que que ele fazia? Ele, na hora que ele, finalmente, ele ia até a pia do banheiro, punha para fora, lavava, secava, vinha, fazia o que tinha que fazer, vestido. E outra coisa, Dani, ele não dava um pio. Gente, a gente está acostumado com os brasileiros que sobem pelas paredes. Isso me incomodava. Eu falava, meu Deus, ele era mudo. Eu falava, o que que eu estou fazendo com esse homem? Será que está gostando? Eu só sabia que ele estava chegando finalmente, porque independente da posição que tivesse, ele me apertava. Então, quando ele me apertava, eu sentia que é porque ele estava. Aí eu perguntei, eu falei para ele, me incomoda, porque os brasileiros gritam, faz e acontece. Aí ele falou para mim, eu não tenho hábito. Para mim, o importante é estar ali. Não precisa eu gritar, não precisa eu demonstrar que eu estou gostando, que eu estou fluindo nos finalmente. Era um silêncio total, mudo. Eu nunca tinha feito sexo mudo. Isso. Meio estilo boneca inflável, né? Entendeu? É aqueles beijos, mais ou menos, porque nem beijar eles sabem. Não é esse beijo de língua, essa coisa devoradora que a gente tem no Brasil. Beijo deles é. Entendeu? Eles não têm aquela, eles não têm pegada, essa é a verdade. Entendeu? E para eles não importa se você se satisfez, vocês, não, ele me punha na posição que ele queria colocar, entendeu? E ali, pum, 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 minutos, igual. E pronto, sabia que estava finalmente porque ele me apertava. Camila, mas o pessoal tá pensando aqui agora. Não foi um rage só. Rage 1, 2 e 3 e 4. Alguma coisa tem, alguma coisa você gostou. Você repetiu. Não, minha filha, mas é porque cada um foi uma experiência diferente. Sim, aí vamos finalizar o Raj 1. Fiquei os 40 dias, passei muito, entendeu? Sou muito grata pela família dele, que me receberam muitíssimo bem, você entendeu? Fui tratada lá como uma rainha pela família, você entendeu? Retornei ao Brasil, né? E ele perguntou se poderia me visitar no Brasil. Eu falei que sim. Quando disse, voltei em fevereiro. Quando foi em maio, ele simplesmente desapareceu. Ele desapareceu. Ele desapareceu e mandou simplesmente um e-mail para mim. O meu pai está muito doente. Eu estou levando ele para Casa Branca para se internar. Vou ter que me ausentar da internet. Só que foi o aniversário dele. E eu liguei para dar parabéns. O telefone não atendia. Caía direto em caixa de mensagem. Nem tocava. Pedi para um amigo meu de Marrocos, vai para mim até tal cidade, eu vou te dar o endereço e vê para mim como está o pai do Raju. Ele foi, voltou depois de 3 dias e falou para mim, amiga, as notícias que eu tenho para você não são boas. Eu falei, não. Ele falou, não. Você quer que eu conte mesmo? Eu falei, conta, meu amigo, conta. Ele falou, Raju está no Brasil, no Rio de Janeiro. O pai está muito bem, obrigado, em casa. Então ele arrancou o dinheiro que queria arrancar de você, usou você da maneira que ele quis, depois ele pegou e partiu para o Rio de Janeiro. Ah! Pro Rio de Janeiro. Só que antes de mim, ele já tinha recebido lá uma outra brasileira de Minas Gerais, tá? E com certeza deve ter tirado o dinheiro dela também. Só que essa viagem para o Rio não foi ele que pagou. Ele vem ao Brasil, ele não vem com o dinheiro dele. Ele vem, ele se faz de honesto, entendeu? De humilde, de apaixonado, do melhor homem do mundo. E as mulheres, primeiro ele levam elas lá. Elas conhecem aquele lado bom dele, não sabem que perdeu dinheiro porque não conhece a moeda. Depois elas trazem ele ao Brasil. Elas pagam a passagem. Elas sustentam ele aqui para ele ficar 2, 3 meses. Depois eu não sei o que elas fazem, o que ele fala para elas, você entendeu? Porque para minha casa, graças a Deus, nunca veio nem virá, você entendeu? Ele retorna para lá. Nessa, conheceu 5 estados do Brasil. Ele conseguiu montar a casa dele, Marrocos. Eu aviso para vocês. E Camila, ele falava em se estabelecer no Brasil, ter um visto no Brasil, ou ele só isso aí era uma coisa que ele fazia de lado para pegar esse dinheiro para ir construir na casa dele? Não, ele dizia para mim que ele tem 3 irmãos na Europa. Eu falava para ele, por que seus irmãos estão na Europa e você não vai? Ele dizia, eu amo Marrocos, daqui eu não saio. É a mulher para viver comigo, tem que vir viver comigo aqui. Era isso que ele falava
Então, o que eu vi era isso. Ele não gostava de trabalhar, porque durante o tempo que eu fiquei lá, ele nunca saiu para trabalhar. Ele dizia ser taxista, só que ele nunca saiu para trabalhar durante os 40 dias que eu estava lá. Aí você vai falar para mim, mas como você sabe que ele montou a casa dele? Porque ele apareceu agora, Dani, há 3 meses atrás, de volta. Deixou recado no Skype para mim, mulher, cadê você que sumiu? Aí eu respondi, não sumi, estou no mesmo lugar. Aí ele respondeu para mim, você casou? Eu falei, casei, descasei, casei, descasei. E tua filha, tá bem? Tá bem. Você se aposentou? Me aposentei, estou muitíssimo bem. Falei para ele, venha para Marrocos casar comigo e morar comigo. Eu estou te esperando. Aí, minha filha, aí ele arranca o resto das suas calças, mais do que ele já arrancou. Aí vai das calcinhas, Você vai acha tão tudo. importante? Disse para ele. Ele assim, aquilo que a gente viveu no passado ficou no passado. Falei para ele, eu não tenho pretensão nenhuma de sair do Brasil para viver em Marrocos, quanto mais com você. Falei para ele. Mas é uma pessoa que eu não quero mais na minha vida, porque não tem nem sentimento. Rolou lá, foi passeio, foi sexo, acabou. A mesma coisa se eu sair daqui hoje e falar, Dani, eu tô indo para Dubai. Chega lá, eu conheço um cara, papo, acabou, e ele fica lá e eu volto para trás, pronto. É assim que tem que ser. Esse povo tem que parar com esse negócio de amor. Amor, que amor, gente? Amor não enche barriga, não. Amor não paga conta, não. Me poupe. Deixa eu te contar, esse é o que não tinha dentinhos? Não. Não, filha, um dentinho, olha, quatro. Esse tinha dentinhos porque a mulher de Curitiba pagou para arrumar quando ele esteve no Brasil. Então conta aí, Camila, Rage 2, vamos lá. Raj 2, eu conheci em 2009, ele já morava no Brasil. Um amigo dele era casado com uma brasileira e ele veio visitar esse amigo no Espírito Santo e gostou do Brasil e não retornou mais a Marrocos. E ela falou para mim, Camila, eu tenho um amigo do meu marido de Marrocos aqui. Nossa, gente finíssima. Eu falei, não quero saber. Não me fala mais de marroquino, que é uma coisa que eu não quero mais para minha vida. Ela falou, não, esse não tem nada a ver com o que você foi conhecer. Conhece ele. Aí, no Skype, começamos a nos falar. E por ali eu já vi que ele era uma outra pessoa, entendeu? Uma outra educação, um outro nível, tá? 6 meses depois, ele veio para o meu estado. E nós fomos morar juntos. Esse é quando eu falo que os dedos da mão não são iguais. Trabalhador, honesto, um ser humano maravilhoso. A minha família era apaixonada por ele, a minha filha apaixonada por ele, os meus amigos apaixonados por ele, até minha ex-sogra amava ele de paixão. Os meus cunhados, ele conquistou todo mundo. Você entendeu? Trabalhador, honestíssimo, Dani. Parecia que realmente não era igual aquele lá que eu conheci. Aí todos falavam para mim, tá vendo? Você ia perder porque um não deu certo. Esse deu certo, né? E um mês que ele estava morando junto comigo, eu engravidei. Por quê? Eu estava separada do pai da minha filha há muitos anos. Eu não tinha parceiro fixo. Eu não posso tomar anticoncepcional por causa da minha má circulação. E acabou que ele entrou em casa em janeiro, em fevereiro já não desceu mais para mim. Quando não desceu, eu falei para minha filha: Eu tenho certeza que eu tô grávida. Será, mãe? Eu falei: Sim, nunca atrasou para mim. Aí eu fui fazer o teste e realmente eu estava grávida. 40. A minha filha já tinha 18. Um Você teve um choque, bebê? Dani, porque não. Eu não pretendia ter mais filhos, mas eu não tive bebê, não foi porque eu tirei, não. Na minha religião, eu não faço, não faria isso. Não julgo quem faz, cada um sabe de si. Você entendeu? Mas é um peso muito grande para me carregar. Já basta o que eu tenho para carregar. E eu não sei dizer se foi Deus ou se foi sorte. Então, no terceiro mês eu tive um aborto espontâneo. Né? Aí a partir dali nós começamos a tomar cuidado. Né? Aí realmente nunca mais eu engravidei. Né? Nós tomamos todos os cuidados e nós ficamos juntos 7 anos. Foi uma pessoa que eu não tenho nada a reclamar dele. Se eu pudesse, como se diz, eu traria de volta para mim. Hoje não, porque ele está casado, ele tem uma filha, mas nós somos muito amigos, você entendeu? A gente se fala todos os dias pelo WhatsApp, eu sei tudo da vida dele, sabe todos os meus rolos, né? É uma pessoa maravilhosa. Aí você pergunta, mas por que acabou? Acabou porque ele era filho único. A mãe dele fez uma cirurgia cardíaca, ele foi para lá, ficou lá 6 meses, ela melhorou, ele retornou. Depois, 8 meses depois, a
avó caiu, a avó de 92 anos, caiu, quebrou o fêmur. E ali ia ficar numa cadeira de roda. A mãe, com cirurgia no coração, não podia pegar peso. Ele não tinha irmão. Aí ele foi para lá para cuidar da mãe, da avó. E nós ficamos um ano separados. Ele lá, eu no Brasil, mas casados, entendeu? Quando ele viu que não dava mesmo para retornar, ele falou para mim: ou você vem ficar comigo aqui, ou nós vamos ter que nos divorciar. Eu disse para ele: nós vamos nos divorciar. Porque faltava 4 anos para eu me aposentar, eu não ia perder tudo isso, você entendeu? Como eu já tinha ido, tanto quando estava casada com ele, quanto o Raj, eu não me habituaria a viver em um país árabe. Eu gosto muito do meu ir e vir, da minha liberdade. Ninguém vai dizer para mim o que eu tenho que fazer com meu cabelo, que roupa eu vou vestir, não, de jeito nenhum, eu não aceito isso na minha vida, entendeu? Eu nunca fui presa, não vai ser o homem que vai me prender. Deu uma procuração para um amigo dele no Brasil, o amigo dele assinou o nosso divórcio. Então você se sentia presa no Marrocos, é isso? Dani, porque para sair lá só podia sair com ele, né? Ou com a família dele. É um país que eu não domino idioma. E tem determinadas roupas que você não pode usar. Tem determinados lugares que você não pode ir sozinha. Aqui nós temos tudo, né? Aqui eu ando com o cabelo até no curto, loiro, comprido, vermelho, amarelo, com a roupa que eu quero. Dani, eu amo a minha liberdade. Eu sou uma pessoa que eu não tenho ninguém para dizer o que eu tenho que fazer ou não. Então, deixa eu te perguntar, por que a escolha de homens que vêm de países que têm códigos sociais restritos, como Marrocos, Tunísia? Gente, a gente vai chegar na Tunísia, calma, a gente está só começando. Por quê? Porque, entendeu? Lá você vai ter que andar na cartilha mesmo. Eu não tenho opção, porque eu só quero árabe, eu só quero. Não, hoje eu não quero ninguém. Você entendeu? Hoje eu só quero a minha vida, o meu direito de ir e vir. Eu não quero mais homem na minha vida. Não quero. Deixa eu falar. Não, eu não posso. Eu não vou te descrever porque a gente tem aquele acordo do anonimato. Mas você é uma mulher bonita, um cabelo sedoso, um mulherão. Para aí, vão falar que vai ter namorado, não que vai. Vai ser árabe de novo? Vai falar pra gente. Mais homem para minha vida, eu não virei sapatão, não, viu? Nada contra, tem opção de sexual de cada um, é porque eu não quero, Dani. Juro para você, eu não quero. Você vai viver muito, eu vou viver, a gente vai conversar, você ainda vai perguntar para mim daqui uns anos. E aí, Camila, vou falar para você, não, não quero. A não ser que apareça alguém que tem um significado muito grande, entendeu? Mas até então, não fui eu que escolhi o árabe. O Raj 1 caiu de gaiado. O dois também. Você entendeu? Entendi perfeitamente. Agora tem o Raj 3, que aí a gente pulou do Marrocos para Tunísia, que é ali do lado, Para né? mim? Estamos ainda no Isso, norte do outro da África. lado. Temos um fetiche no norte da África, vamos. Aí o Raj 3, eu conheci. Aí fiquei na besteira de fazer um site de relacionamento. Depois que o Raj 2 nós nos divorciamos. Aí eu conheci esse Raj 3, entendeu? 13 anos mais novo que eu. Aparentemente parecia que ia ser um Raj 2 na minha vida, porque eu estava buscando um Raj 2. Mas eu não entrei com essa no árabe. É que chamou ali, caiu ali, começou a conversar, o papo foi bom. Aí depois de 9 meses, ele estava dentro da minha casa. Opa, então você tirou o cara lá da Tunísia para São Paulo, tá Tirei, dentro. não, filha! Ele veio de livre e espontânea vontade. Eu não mandei ele vir, ele perguntou se podia vir. Eu falei: eu não vou prometer casamento para você. Se eu gostar de você e você gostar de mim, der certo, a gente casa. Senão, pelo mesmo caminho que você veio, você vai voltar. Foi esse o Casou. combinado. Ele veio, tá, para minha casa. E, Dani, quando eu fui buscar ele no aeroporto, eu levei um choque. Ele trouxe uma mala mínima, que eu não levaria essa mala nem para passar o final de semana em um lugar, quanto mais para viver num outro país. Muito pequenininha, mínima, mínima, mínima. Dentro dessa mala, ele trouxe um chinelo, uma bermuda, uma calça de moletom, uma calça jeans, três camisetas, regatas e duas camisas polo. Esse homem não trouxe uma escova de dente, esse homem não trouxe uma toalha de banho, esse homem não tinha um desodorante, esse homem não tinha um presta-barba. Quando ele chegou, que eu falei para ele ir tomar banho, né? Ele falou para mim: você me empresta uma toalha? Eu falei: você não trouxe toalha? Ele falou: não. Quando ele abriu a mala, só tinha isso que eu te falei. Aí eu tive que dar tudo, desde prestar barba, desodorante, tudo. E no outro dia eu falei para ele assim: você trouxe dinheiro para você?
você se manter, porque você fuma para comprar cigarro. Dani, ele não trouxe uma moeda. Quando eu digo para você que é uma moeda, não ri não, por causa sério. Ele não trouxe uma moeda. Eu não sei como ele conseguiu entrar no país. É que no Brasil entra tudo, né? Aqui é tudo uma bagunça, né? Ele não trouxe uma moeda. Ali eu saía, eu levantava às 5 horas da manhã, porque eu trabalhava das 7 da manhã às 6 da tarde, todos os dias, né? Então ali eu dei comida, dei roupa, porque as roupas que ele trouxe, Deus me perdoe, mas eu jamais apresentaria ele para sair com meus amigos com uma roupa daquela. Comprei roupa para ele, comprei perfume, entendeu? Comia, bebia. Só que antes dele vir para cá, eu disse para ele que eu tinha uma viagem para fazer, porque essa viagem estava paga. Ele falou que não tinha problema. Aí quando chegou o dia de ir para essa viagem, foi aí que começou o negócio. Ele não queria que eu fosse. Eu falei para ele, eu vou, porque eu falei para você que a viagem já estava paga, eu vou. E eu fui, larguei ele em casa e fui. Entendeu? Eu fui para essa viagem. Quando eu, ainda nessa viagem, ainda comprei camiseta para ele lá na cidade que eu fui, ainda comprei chocolate de coração, trouxe para ele. Quando eu cheguei, eu entreguei o presente para ele, ele voou meu pescoço. Que? Apertou meu pescoço, ele tá virado. Ele falou para mim, eu não acredito que você viajou e me deixou, que você teve essa coragem. Onde já se viu uma mulher viajar e deixar um homem dentro de casa? Isso é inadmissível para mim. Eu ainda vou te matar. Essas palavras. Eu empurrei ele e falei, você não vai me matar? Sabe por quê? Porque você está no meu país. Nunca mais você ouse colocar um dedo em mim, porque no dia que você fizer isso, eu não vou pensar duas vezes. Você vai sair daqui no carro da polícia. E no Brasil você não entra mais. Foi. E falei para ele, a partir da outra semana, eu vou chamar um amigo meu aqui, ele vai te levar para Mesquita. Você vai fazer amizade lá e vai arrumar um serviço. Porque eu já tenho 2 meses que você está aqui, eu não vejo você se manifestar para trabalhar. Eu estou te sustentando de tudo. Eu falei para ele, eu não vim nessa vida para sustentar homem, não. Ele falou para mim, tá bom, desculpa, eu não vou fazer mais isso. E depois ele, o meu amigo, levou ele para Mesquita. Ele foi 5 sexta-feira na Mesquita. Você procurou serviço? Ele só foi, rezou e voltou para casa. Of course. É, of course. Aí, nesse período, você entendeu que eu viajei, eu tenho uma pessoa muito amiga minha, porque eu falei que eu devia trabalhar na polícia, porque olha, eu falei para ele assim, eu quero que você veja tudo que ele fez no meu computador durante os dias que eu fiquei fora. Aí ele falou para mim, com certeza, você me passa tal número, tal código do computador, tal, tal, que eu vou entrar no seu computador. Daqui da minha casa eu vou entrar no seu computador. E vai dar para ver tudo que é feito no seu computador. Durante os dias que eu fiquei fora, ele, antes dele me conhecer, ele já conhecia uma mulher em Maceió. Ele não veio para essa mulher porque ele achava que a cidadezinha dela era muito minúscula e ela não tinha condições financeiras. Ele estava procurando alguém que tinha uma condição financeira boa e que morasse numa cidade grande, porque ele queria ter chances de crescer na vida. Essa toda foi a conversa que essa pessoa pegou. E ainda fez sexo virtual com ela durante os dias que estava fora. Vamos voltar no trabalho. É claro que ele não vai arrumar trabalho. Você é o trabalho dele, né? Você é a fonte de sustento dele. Ele não vai arrumar trabalho. Como o cara lá foi o número um, né? O padrão, o um e o três, mesma coisa. O padrão se repete, como vocês estão vendo. A gente traz essas histórias aqui para Sim. vocês entenderem o padrão. Elas carinhosamente vêm aqui explicar uma fase não tão maravilhosa da vida delas para alertar outras. Existe um padrão. Ele vai. Mama, mama, mama ali, ó. Funcionária pública aposentada. Ele foi lá, pegou o que ele tinha que aproveitar, conheceu o Brasil. Imagina, o que que você acha que isso representa lá no país dele? Um cara que conseguiu sair para o Brasil. Ele já tinha vindo antes para uma Ah, mulher é profissão, de é São Paulo. profissão, filho, é Veio profissão. casar com É por ela também. isso que é chamado de golpista, uma profissão. Eles fazem disso uma profissão. Vocês estão aí chamando de namorado. Isso me irrita, isso me ferve o sangue, né? Tá. Então tá. Esse eu quero saber da escova de dente. Ele falou que se ele não veio com escova de dente. Você comprou uma para ele? Se eu Não, escovar você. tive que dar. Ai, não. Como eu sempre tive com escova de dente sobrando, a única coisa que eu tive que comprar no momento, sair e comprar, era desodorante masculino, porque eu não tinha homem em casa, era só eu e minha filha, entendeu? Mas desde a escova de dente eu dei, banquei tudo, desde cigarro, tudo.
Tudo que a gente comia, ele comia, entendeu? Saía para ir no shopping, tudo. Aí, quando aconteceu esse detalhe, que esse meu amigo viu tudo que ele fez quando eu viajei, eu estava trabalhando. Eu saí do trabalho, voltei para casa. Quando ele... Ah, Dani, tem mais. Como eu levantava às 5 horas da manhã, eu dormia por volta de 10 e meia, 11 horas. Ele ficava assistindo televisão, filme, até de madrugada. E durante todo o dia que eu estava trabalhando, ele estava na internet. E eu achando que ele ia trabalhar, entendeu? Ele ia para a mesquita, achei que ele, né, ia fazer amizade para trabalhar. E não, meu amigo falou: não, ele chega lá e conversa com os árabes, mas em momento algum ele fala de trabalho. Esse meu amigo acompanhou ele 5 vezes na mesquita. Disse que ele, eu vi que ele não ia se mexer. Aí, quando eu fiquei sabendo de tudo isso que ele fez, que eu viajei, aí eu voltei para casa. Quando eu cheguei, ele estava no computador. Eu joguei a bolsa em cima da cama, pus a mão na batente da porta e falei para ele assim: eu não quero mais você. Eu quero que você saia da minha casa. Eu quero que você volte para o seu país. Ou se você quiser ficar no Brasil, para onde você vai, não me interessa. Só que na minha casa eu não quero mais você. Falei para ele. Só que eu não vou colocar você para fora. Porque eu não gostaria que fizesse isso comigo se eu tivesse num país distante que eu não conhecesse ninguém. Eu te dou 15 dias para você deixar minha casa. Por quê? Eu falei, porque você fez isso, falou isso. Que o seu amor é aquela de Maceió. Entendeu? Você só não foi porque ela não tem nada para te dar financeiramente. A cidade é minúscula. Você veio para São Paulo porque você sabia que aqui você ia ter condições e que eu tinha também uma condição financeira para te ajudar até você se estabilizar, entendeu? Mas eu não quero mais você. Ele falou: você tem certeza do que estou falando? Eu falei: com toda certeza. Aí fui para a cozinha fazer o que eu tinha que fazer. Ele chamou a irmã dele, tem uma irmã que mora na Alemanha. Falou que eu tinha colocado ele para fora de casa. Eu jamais faria isso, entendeu? A irmã dele foi e comprou a passagem para ele para o outro dia. Na terça-feira, ele saiu, pegou o avião e foi de volta. Chegou lá e falou para a família dele, entendeu? Que eu coloquei ele para fora de casa. Disse que a mãe dele, minha filha, tem ódio mortal de mim. Disse que essa mulher me amaldiçoou porque eu coloquei o filhinho dela para fora, que eu usei o filho dela. O filho dela tinha um emprego lá e ele pediu a conta para vir para o Brasil para casar comigo e eu fiz isso com ele. Quer dizer, ele não contou para ela que eu pus ele para fora de casa, entre aspas, porque ele fez sacanagem comigo enquanto eu estava viajando, de putaria na internet enquanto eu estava viajando. Aí acabei descobrindo quem era a mulher que ele veio para São Paulo, fiz contato com ela e ela falou para mim. E mandou ele embora, que ela ia casar com ele, mas ela mandou ele embora porque ele bateu nela. Isso é muito, muito perigoso, gente. Presta atenção, porque viu como é que ele, um golpista que é golpista dá golpe até na família, né? Ele falou para a irmã que foi colocado para fora de casa para ele conseguir essa passagem no 0800 da irmã, que aí chegou lá de coitadinho para a mãe, que deve ter dado mais molhado mais a mão. É, um golpista que é golpista dá golpe na Cima, filha. Ah, a minha pele, olha, eu nem dormi de preocupação com a mãe dele me amaldiçoando. Que perigo! Olha, gente, prestem atenção. Isso aqui é a profissão dele. É digna? Não, mas exige. O golpista, ele vive de dar golpe em mulheres. Aqui, no caso, nossas compatriotas brasileiras. Então tá, três e o quatro. Vamos chegar no final. Foi pelo Messenger. Eu estava no Facebook, de repente me chamou, eu cliquei na foto, não tinha o um país. Tinha o um nome árabe, mas não tinha o um país. Uma pessoa bonita, 17 anos mais novo que eu. Você entendeu? Mas não me interessei nada por ele, não. Só respondi, perguntou onde eu morava, eu falei onde eu morava. E outra coisa, Dani, eles só gostam de mulheres mais velhas que têm a situação financeira boa. Eles não gostam de mulheres jovens e que tenha filhos pequenos. Isso, meu marido, Rádio 2, falava para mim, que os árabes não gostam de mulheres novas com filho pequeno porque não tem nada para oferecer para eles. Que eles gostam de mulheres mais velhas, que tenha algo a oferecer para eles, entendeu? Eles não gostam de criar filhos de outros homens. Gente, infelizmente ela estava envolvida com o mundo do crime, tá? Isso aqui é estelionato, é um monte de coisa que foi voluntário, mas é um tipo de estelionato. Ela falou árabes. Os árabes são providores. Os árabes são homens bons, em sua maioria. Eles provêm casa, provêm mulher 1, mulher 2, mulher 3, mulher 4, pode ter até 4. O que dá para mulher 1 tem que dar para mulher 2. Se deu uma casa para 1, tem que dar para uma casa para 2. Eles são provedores das casas. Estou falando que os árabes são
mouse, entendeu? Não ponham palavra na minha boca. Eu estou falando assim, esses que vivem na internet. Porque os que querem casar, que são direitos, que têm trabalho, entendeu? Eles não vivem na internet. Eles trabalham, eles casam com mulheres do país deles, porque eles têm o dote para dar. Entendeu? Agora, esses que ficam no café, Dani, o que eu vi em Marrocos, entendeu? O café cheio de homem, tudo no celular, você entendeu? Eu perguntei, fulano, mas por que esse monte de homem aqui? Ah, isso aqui é caçando mulher na internet para tirar eles daqui. E acha, viu? Acha francesa, acha belgas, alemãs. Minha filha, você não sabe o tanto de europeia que é casada com árabes. Oh, não Fora as sei. Olha o canal, pessoas. olha o canal, olha o que a Camila tá falando. Ela que foi aí participante disso, ela conheceu esse mundo mais obscuro. Os que estão na internet, eles vão procurar mulheres mais velhas, no caso, mais vulneráveis, na cabeça deles, vulneráveis, mulheres que já têm uma boa estrutura financeira, Ou aposentadas, seja, que vão prover aquilo que eles querem. O que que é? Dinheiro. Isso aí é um estelionato que é voluntário. Você vai provendo, vai provendo. A senhora aposentada, bonitona, do jeito que você é, bonitona e tal, vai juntar fome com vontade de comer, o meu tá chegando aqui e tal. Fechou. O árabe de sim. verdade, um homem honesto, ele vai casar com uma mulher mais jovem, porque na nossa cultura aqui, eu falo, nossa, porque eu sou cidadã turca, eu tô aqui há 21 anos, eu cresci aqui na nossa cultura turco-árabe, o homem vai ser mais velho. Era lei até outro dia, tá? A mulher tinha que ser mais jovem que o homem. Isso não é, eu não vou falar, vocês estão falando, a Dani é preconceituosa. Não é isso, meus amores. Isso aqui é uma base estrutural deles. É, goste você, não goste você, eu tô somente repassando a cultura, tá? O cara, ele vai pegar uma esposa mais jovem e virgem. Para aí, virgem. Imagina 17 anos mais velha. Então, preste atenção. Se você é mais velha e tá aí de curtição, você pode acabar em maus lençóis. Ela foi mais esperta. Ela é uma mulher esperta. Voltou aqui para contar. Tem gente que não consegue voltar para contar. E eu não estou exagerando. Vocês já viram outros casos no canal. Tem gente que não consegue voltar para contar. Cuidado. Então tá. E o 4? Já falamos do 4 ou não? O 4, então, ele me conheceu, ele me chamou no Messenger, não tinha país, nós falamos em francês, não com tradução, escrito mesmo ali, porque do francês eu entendo mais ou menos, e que eu não entendia, eu traduzia, né? E ele me chamou e começou a conversar, tudo, aí nunca, é aquilo que você falou, nunca falou em sexo, nunca falou em nudes, começou a conversar comigo, só que eu já sou macaca velha, como você, já sou experiente. Aí ele começou a falar para mim que ele era muito pobre, que no país dele não tinha trabalho, que o sonho dele era sair do país dele e que ele tinha gostado da minha foto, se eu podia abrir a cama para ele me ver. Aí eu abri a cama e ele foi falando. Dani, em um mês ele me amava, em um mês ele queria casar comigo, eu era a mulher da vida dele, se eu largasse ele ia se matar. E eu só olhava, né, porque isso aí, né, eu já escutei de muitos, né, então para mim eu não caía mais, né. Aí me apresentou toda a família dele, a irmã dele me adicionou no Face. Entendeu? E eu só observando. Ele falava para mim assim: você vai me levar para o Brasil ou você vem aqui? Eu falei para ele: um dos dois, porque eu não estou namorando com você, eu tenho compromisso com você, eu não tenho relacionamento nenhum com você. Mas nós estamos nos falando há tempos. Eu falei: mas eu não quero, não é isso que eu quero para mim. Você tem 17 anos, mas eu não quero isso para minha vida. Eu falei para ele: esse papo seu eu já conheço. Ó. A mim você me engana. Eu falei para ele: eu não quero. Aí ele falou para mim assim: você não poderia mandar um dinheiro? Esse não tinha dentinho. Eu lembrei de você na hora que eu vi. Esse não tinha dentinho. Perguntou se eu não podia mandar o dinheiro para ajudar ele. Eu falei para ele: ajudar no quê? Você tá doente? Não, para mim comprar Dentadura? cigarro. Comprar cigarro. Para mim comprar cigarro, porque eu vejo os meus amigos indo pro café lá, eles fumam, eles jogam baralho, eles tomam café, fumam, e eu não tenho dinheiro para isso. A roupa que eu uso é roupa do meu irmão, que não serve meu irmão mais, quando ele não quer, ele me dá. Os meus amigos que moram na Europa, quando vem, é me dar as roupas deles. Tanto que ele me mostrou, ele um dia vestido, a calça dele, a perna da calça dele era de uma pessoa bem mais alta que ele, porque a calça estava enorme para ele. E as roupas bem humildes mesmo. E quando foi um dia, falou para mim assim: meu dente está inchado, meu rosto está inchado, eu preciso de ir ao dentista. Você poderia mandar para mim um dinheiro para eu ir ao dentista? Aí eu falei para ele: quanto que é para você ir ao dentista? Aí ele falou para mim assim: 200 dólares, que é equivalente a uns 250, R$ 300 no Brasil, dependendo do valor do dólar, né? Aí eu falei: eu preciso ir no dentista. Ele falou: é.
Aí eu falei, quer saber de uma coisa? Sentir dor é horrível. Eu vou mandar esse dinheiro. Para mim não vai fazer falta, porque é tão pouco. Você acha que foi do dentista? Foi, não. Ele usou o dinheiro, ele comprou roupa com o dinheiro. Mas ele Porque não Deus tinha queria dente? de Vai no roupa. dentista para quê? Ele ia pôr dente? Liga, cacos. Ele tinha cacos, pedaços. A maioria era tudo quebrado, pedaços. E os dentes dele, que assim, é tanto tártaro, tártaro. É horrível. Eu jamais teria coragem de beijar uma boca daquela. Nunca. Ainda mais eu que sou enjoada para cheiro. Eu sou muito enjoada para cheiro, para boca, para essas coisas. Eu não achei minha boca no lixo, para pôr minha boca em qualquer boca. Falei para ele, não, eu não vou mandar nada para você, porque eu tenho compromisso com você. E eu não vou te ver. Falei para ele, se um dia eu for conhecer a Tunísia, se você quiser ser meu guia turístico, ótimo. Se não, mas compromisso com você eu não quero. Meu guia turístico, né, amiga? Ali ia rolar outra coisa, né? Para ver se o negócio era bom, né? Sabe o que ele fez? Quando ele viu que eu não mandava dinheiro, que de mim não tirava nada, ele me bloqueou de tudo. Do nada, ele sumiu, desapareceu. Aí eu tenho um perfil fake, que eu sou trouxa, fui nesse perfil fake procurar ele. Dani, ele já está num relacionamento sério, na cabeça dele, com uma francesa. Eu chamei essa francesa, contei quem eu era, falei para ela tudo, tudo, tudo a respeito dele. Ela veio me dizer que não, que ele está apaixonado por ela. Que ele ama demais ela, que ela vai para Tunísia casar com ele, vai levar ele para França, e porque ela também se encantou por ele, ela nunca viu um árabe tão gentil, uma pessoa que ama ela tanto que nem ele ama. Me explica essa francesa. Ela é uma mulher. Peraí, ela é uma mulher bonita e tal? Como é que é? Porque esse homem é um horroroso desdentado? Como é que. Puxa, sabe, ela não é bonita como eu, isso aí é o que eu tenho que falar, mas ela não é uma mulher de se jogar fora também. Mas eu já mandei investigar e eu fiquei sabendo que ela é divorciada, ganha 200 e poucos euros de pensão da filha, que até uma filha de 16 e um filho de 21 que moram com ela. Ela não é uma pessoa com uma situação financeira boa. Então, quer dizer, ela ainda vai gastar o que não tem para levar ele para lá. Dani, ele não trabalha, ele é preguiçoso, ele não gosta de trabalhar em nada. Ele fala para mim que ele tem problema na coluna e que ele não podia trabalhar. Ela, eu acho que não caiu na ficha dela, que ela vai ter que pagar a passagem dele para lá, ela vai ter que pagar o papel de casamento, ela vai ter que comprar roupa para ele casar, ela vai ter que pagar a festa, ainda vai ter que sustentar ele uns 6, 7 meses, até ele aprender a andar na França, procurar um trabalho. E ele fuma que nem um condenado. As coisas que ela anda postando é de pessoa que está decepcionada. Ela está muito decepcionada. Alguma coisa está acontecendo no reino da Macedônia lá. Ah, será por que que ela tá decepcionada? O homem nem dente tem, o homem é golpista, o homem tá querendo de. Pelo amor de Deus, um golpista com dente você considera, um golpista sem dente não dá, né, minha filha? O negócio é complicar, complica 10 vezes mais, né? O negócio é complicado. E ela tá nessa ilusão. Com certeza ele falou pra ela que vai casar com ela porque ama. Aí ele dizia que ele não aceita divórcio, que o casamento dele é pra vida inteira, que ele é virgem. Não Entendeu? desacredito muito, não, mas é que é negócio, né? Agora você imagina, o vislumbre aí é um passaporte francês, um passaporte francês é um passaporte europeu, que é a União Europeia. Nossa, você imagina uma coisa. Agora, como é que a mulher me cai num negócio desse? Um homem nem dente tem, Camila, me ajuda a entender. E ela vai. As minhas amigas, entendeu? Duvidam muito que ela vai casar com ele. Entendeu? Elas duvidam muito. Porque é aquilo que você falou. Você vem me alertar. Eu posso não acreditar. Na hora, falar para você que não acredito, mas isso vai ficar na minha mente. Entendeu? Ó, a ex, entre aspas, falou isso. Será que ela tá certa? Será que ela não mentiu? Entendeu? Eu falei para ele é preguiçoso, ele não gosta de trabalhar. Não, é que ele não tem oportunidade. O país dele não dá oportunidade. Você precisava ver ela defendendo ele, Dani. Em menos de Ai, 3 dias que ela está conversando com ele. não tem paciência. Essa é a Jadiane recalcada. E ó, eu vou falar. Isso aí foi o quê para você? Para terminar? Isso foi um experimento social? É um hobby? Como é que você avalia? Porque foram. O pessoal vai perguntar isso, Camila. Dois tunisianos, dois marroquinos, e você continuou o cara sem dente, você tá lá dando moral para ele e tal. Isso é um experimento social? Você se sente solitária, isso aí? Você curte fazer esse tipo de coisa? Você pode bancar, entendeu? Você é uma mulher descolada, você vai e vem, faz o que você quiser. É o quê? Qual o seu lance, o seu? Eu diria que o que as pessoas chamam de solidão, para mim é paz absoluta. Eu amo o que vocês dizem solidão. Eu não me vejo com um homem dormindo na minha cama, não. Eu prefiro a minha cama sozinha. Eu sou muito egoísta. A minha cama sozinha para mim, as minhas coisas sozinha para mim. Eu conversava com ele, tava ali, você entendeu? Aí eu pensei, gente, quando passar essa pandemia,
Eu vou conhecer a Tunísia, por que não? Entendeu? E se ele quisesse meu guia turístico, melhor ainda, né, amiga? Era isso que eu pensava, né? Mas aí, quando ele viu que eu não ia mandar dinheiro para ele, ele trocou pela francesa. Eu fui trocada pela francesa. Vai com Deus, Deus me livre e guarde. E tem aí que agora vamos falar do Deus me livre e guarde. Uma mulher igual você, um mulherão desse, tá doida, mulher, tá doida, ó. Explodiu minha mente. Deixa eu te contar. O que que o futuro vê para Camila? Agora terminou aí nessa fase Jadiane, nossa, né? Uma Jadiane Jadiana. descolada, descolada. Não é Jadiane trouxa. Hoje eu falo para você, eu amo, eu quero ir para Dubai, entendeu? Eu quero conhecer países, mas relacionamento com árabe eu não quero mais. Isso aí, os quatro para mim, chegou, deu, você entendeu? Ainda bem que eu não sou pessoa de ter sentimento, eu não me apaixono. Graças a Deus, as pessoas dizem que eu sou muito fria, mas não é que eu sou fria, eu acho muito com a razão. E hoje eu sou grata ao Raj 1, porque através da pilantragem dele, ele me livrou que eu caísse em outros golpes. Né? Ainda bem que o primeiro já me mostrou quem era eles. Aí vem o segundo e me mostrou o outro lado dele. E o terceiro eu tentei achando que poderia ser o segundo, o Raj 2. Só que todo mundo dizia para mim, Camila, você nunca vai encontrar um Raj 2 na sua vida. Esse foi o único. E realmente me encontrei. E o quarto, ainda bem que eu não cheguei nem lá, né? Porque se chegasse também, era aquilo, né? Eu ia passear, né? Ia passear, ia ter que pagar os hotéis, ia ter que pagar a casa que eu fosse ficar em algum lugar, né? Porque tem muitas praias bonitas lá, né? Mas graças a Deus que eu não cheguei aí, né? Também se eu tivesse chegado aí, não me arrependeria, não, viu? Porque eu não sou pessoa de me arrepender das coisas que eu faço, não. Não quero mais, não me interessa sair de relacionamento, não quero mais relacionamento. Você vai me dizer, mas com ninguém? Eu falei, ninguém. No momento, é ninguém. Não foi decepção. É uma coisa que eu escolhi para minha vida. Eu não quero mais isso. E deixa eu te perguntar, você está em grupo de Facebook? Amo árabe, amo Não, turco? Você faz parte ali? não, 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 não faço parte disso. Eu não aceito. Entendeu? Porque eu não quero mais isso. Para mim, a Pepe de aprender inglês, se você quiser aprender alguma coisa, eu vou na CCAA e. Na CNI, faço o curso lá, para que eu vou entrar em app de aplicação? Não, eu não tenho mais paciência para isso, não. Não quero isso também, não. Olha, eu queria agradecer muito a Camila, porque mais do que tudo ela teve coragem e ela mostrou pra gente um padrão que ela fez parte. E ela tá mostrando para vocês que, infelizmente, esse padrão, quem vai aparecer é você, né? Esse padrão é muito certo. O cara quer um golpe, ele quer uma vida fácil ali do crime. Isso é um crime, tá, gente? Não pensem que não é. Não fica achando que isso é namoro. Namoro, pelo amor de Deus, namoro é coisa que você fazia no colégio. Isso não é namoro. Para ela, eles voltam. Eles podem sumir um ano, dois. Quando você menos espera, eles ressurgem da cinza dos infernos e tá lá te chamando no WhatsApp, um novo número, entendeu? Você vai olhar quem que é fulano, você não vê o outro? Larguei ele em 2000 e, nos separamos, assim, entre aspas, né, entre 2000, 2008, né? Ele sumiu, desapareceu, depois de quantos anos? O crime do estelionato, né? Aí o estelionato afetivo, Isso. às vezes ele é feito somente online. Como... Então é isso. Prestem atenção aqui no padrão dos Raj, exceto o Raj 2, que foi o marido dela que voltou lá para o país dele, porque a mãe adoeceu. Então eu queria deixar aqui com vocês a parte de comentários aberta, como sempre. E eu queria pedir, como sempre, o carinho, receber bem nossa convidada. Ela foi muito aberta, ela não esconde jogo, ela falou como é, que não é, que é. Isso eu gosto. Quem me acompanha há mais tempo sabe. Isso aqui eu gosto. Gente sonsa, eu realmente não tenho paciência, que não é o caso da Camila. A Camila, Dani, eu fiz isso mesmo, isso aqui também, isso aqui também, isso aqui também. Eu vou falar com as suas seguidoras para ver se tem um aprendizado nisso. E eu achei maravilhoso conversar com você, tá, Camila? Muito obrigada, meu amor. Eu também, Dani. Eu assisto todos os seus vídeos. E dá tristeza, viu? De saber que tem aquelas que, ah, comigo não vai acontecer. Ah, comigo é amor de verdade. Ele ama assim. Pode acontecer, entendeu? Eu não tive a sorte de ter o Raj 2. Quem sabe elas também conseguem o Raj 2, né? Mas é muito difícil. E hoje eu não quero mais isso também, não. É como diz você. Eu quero. Liberdade, eu gosto de ir e vir, ter a minha liberdade para ir aonde eu quiser, quando eu quiser, com quem eu quiser. Isso aí, pessoal. Então, no mais gerais, até o próximo vídeo, até a próxima entrevista. Carinho nos comentários, por favor. Se tiverem alguma crítica, é uma quase uma democracia sem ofensas. Sem ofensas, por favor, por gentileza. Muito obrigada, até mais. Tchau, tchau.